présence des tiens. Beaucoup de ces objets ont été découverts à Carnac lors de fouilles effectuées depuis 1860 par Jacques. Le musée de Carnac se situe dans la région secondaire de la ville. Il a obtenu une mention spéciale en 1987. Les alignements mégalithiques de Carnac, protégés au titre des monuments historiques depuis la fin du 19e siècle, sont les témoignages d'une société. En 1894, un raz de marée détruisit le petit brisard. Les Romains connaissaient déjà les bienfaits de l'eau de mer, puisqu'il a été retrouvé les traces d'anciens termes. One of the three groups of megaliths visible in Carnac. The Kerliskan field of standing stones is the smallest one, about 600 meters long. Nous longeons désormais le second champ de menhir, appelé Ker Mario. Dans cette partie orientale. Some of the stones were damaged by the construction. Which has corridors, contains many burial places. Tells us of a coat which was rubbered and covered, and he turned around and changed the soldiers into stone. La légende des menhirs, celle de Saint-Cornelius. Formation and the stones can also see another megalithic enclosure. This circular wall is made up of a set of 70 identically sized stones which are still in position.
todos eles criam uma geometria. O alinhamento não se vê? Não, as pedras têm as mesmas, todas parece que é só uma. Exatamente. Esta. É o primeiro ponto. Estamos no segundo grupo. Estamos em 4 km. É uma pena que só nos pediu setembro. Outubro a março é que se pode lá e ver. Há uma orientação, mas sempre com este. Com este sentido. Por isso se diz que é ruim. Que é um rio, já precisamente neste centro. Tem a ver com isso? São coincidentes. Que repara, este alinhamento e este tem aquela lá ao fundo a marcar, sabe? É, toda está ela. No meio, parece que olha, está no olha meio, que no meio é, da estrada. E as formas, deixa-me seguir um bocadinho mais. Há coisas. Senta ali, parece num plano. Não, mas não é. Aquilo parece. Um altar. Sim, ela pode. E não só formam-se. Ou melhor, formas, a própria sombra, mas se calhar durante o dia. Nesse. Sim. Que é? Ainda mais para a frente? Ainda mais uns pedinhos. Então já fizemos 4 km quase. Parece-me que é uma boa hora agora. Por causa do. Não, ali. A própria luz. Mas aquelas ali, maiores ali naquele ponto. Oh, onde é que eu estava a ver as maiores? À esquerda da casa ali. Ah, sim, sim, sim. Neste sentido é diferente, já quase passam despercebidos. Muitos passaram, estas estão a ser das.
terminamos a viagem da minha burra. Mas agora vamos à casa ver a maquete.